Diga-me quando. Só falar. Pronto? Ok. Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um programa Falando de Saúde. Hoje, com muito prazer, eu vou conversar com a especialista Caroline Saad Vargas sobre o aparelho digestivo ou sistema digestório. Não sei qual é o correto. Seja bem-vinda, tudo bem? Tudo jóia. Qual é o correto, Carol? Então, a gente hoje fala que é o sistema digestório, né? Que antigamente o pessoal falava aparelho digestivo, hoje é o sistema digestório, porque na verdade ele é um sistema, né? Formado por vários órgãos, então não é um aparelho, são vários. Você consegue definir pra gente, assim, quais são esses órgãos que fazem parte do sistema digestório? É, na verdade, é comum o pessoal, quando pergunta, né? Que especialidade que é a sua? Ah, gastroenterologia. Então é estômago, né? Na verdade não é só o estômago, ele envolve todas as doenças que pegam, desde a boca, língua, esôfago, estômago, o intestino, tanto o intestino delgado quanto o intestino grosso. E aí também entra o fígado e o pâncreas. Fígado, a vesícula biliar e o pâncreas. Então, tem mais esses órgãos que então, o pessoal acaba esquecendo. O gastro não é estômago, porque é todo estômago. Mundo faz bem essa associação. Ah, então você cuida do estômago. Uhum. Na verdade, bom, mais coisas. Como todo mundo sabe, todo mundo remete quando você fala em gastro a estômago, a primeira pergunta que eu vou te fazer é essa. Eu acredito que a maioria dos seus pacientes, ou uma pessoa quando tem alguma patologia que vai a um gastro, fala que está com dor de estômago. É, o duro assim, quando alguém tem qualquer dor na barriga... Acha que é estômago. Acha que é estômago ou fígado. Tá. E na verdade, assim, o tal da má digestão, que pessoa, é muito comum a pessoa falar, ah, eu tenho má digestão. A má digestão, na verdade, eles querem dizer um desconforto abdominal, tá, né? A pessoa relaciona um desconforto abdominal com má digestão. Mas, na verdade, pode ser muita coisa. Então, às vezes... o pessoal fala, ah, eu tenho problema de estômago, já começo a tomar o omeprazol por conta. E às vezes é uma coisa mais grave, né? Às vezes, assim, o mais comum realmente é ser uma gastrite, alguma coisa mais comum, assim, e com uma baixa gravidade, digamos. Mas pode ter várias doenças bem mais graves, até um câncer gástrico, até uma coisa assim mais séria, que também dá o mesmo sintoma de má digestão. Então, se eu puder deixar uma dica já para o pessoal, assim, se tiver qualquer desconforto abdominal, dor ou estufamento, ou sensação de que não faz a digestão direito, procure um médico, assim, não se automedique, porque às vezes você pode estar tomando um remédio que vai melhorar o teu sintoma, mas não está tratando a tua doença. Por exemplo, um câncer gástrico melhora com uma medicação dessa, mas você não está tratando. Você estaria escondendo a doença. Você está mascarando os sintomas, então às vezes você pode perder o momento de você tratar de maneira curativa, né? Entendi. Às vezes você perde esse tempo, então... Tá. Uma das coisas que afasta o paciente do consultório do gastro é a famosa endoscopia. É verdade. Todo mundo tem medo, Carol, da endoscopia. Não é só com endoscopia que você consegue avaliar um paciente? Ou é? Como é que funciona? É que assim, o estômago em particular, o estômago e o intestino, eles são órgãos que são cheios de ar. Então, eles são órgãos que são difíceis de serem avaliados por outros métodos. Por exemplo, o fígado você ainda consegue fazer um ultrassom e avaliar ele super bem. O pâncreas faz uma tomografia. O estômago, né, o esôfago, o estômago e o intestino, eles são muito molinhos, tem uma parede muito fina e eles são cheios de ar. Então, os métodos de imagem, em geral, eles são muito ruins para avaliar. Então, você precisa de uma visualização direta mesmo da mucosa. Então, você tem que entrar e olhar. Entendi. Né? Então, tem que fazer a endoscopia e a colonoscopia. E assim, eu até entendo que as pessoas têm medo, assim, de, né, falar, fazer uma endoscopia, o pessoal já treme, né? Mas assim, na verdade... antigamente era meio tortura, assim, né? Porque os aparelhos eram bastante calibrosos, mais duros, a sedação era muito ruim. Né? Mas hoje a gente usa aparelhos que têm 5 milímetros de diâmetro. Fininho. Então, super fininho, super flexível. A gente faz o exame com um anestésico tópico, então amortece a garganta. Mais uma medicação que é feita na veia, então a pessoa fica bem sonolenta. Não sente nenhuma dor, não dá falta de ar, não tem dor, não tem nenhum desconforto. Assim, às vezes, no comecinho do exame, pode dar um pouquinho de enjoo, mas é bem tranquilo. E assim, para pessoas que têm pânico, chegar e falar, eu não vou conseguir fazer, eu tenho pânico. Não vou conseguir disso, relaxar. Você faz com anestesia mesmo. Então, a pessoa faz totalmente dormindo, não sente nada. Só lembrando que aí essa anestesia tem que ser feita por um outro médico que não o endoscopista. Né? Tá. Que daí é diferente separado. Da sedação. Mas o exame normal é feito no consultório.
É sempre feito no consultório, mesmo com anestesia, é feito no consultório. Uhum. Então é tranquilo. É bem tranquilo, é um exame super rápido e que realmente dá bastante informação, assim, é bem importante, sabe? Tá. Até, não foi isso que você perguntou, mas entra no mesmo, na mesma questão, que existe a colonoscopia, que o pessoal tem mais medo ainda, né? Tá. Que a endoscopia o pessoal ainda... Ainda faz. Ainda faz, assim. A colonoscopia, principalmente os homens, acabam tendo que meio que uma resistência. Uhum. Porque mulher acaba indo no médico por mais coisa e é mais... É aberta, assim, à investigação, fazer exame e tal. Quando se fala em colonoscopia, por ser um exame que a gente faz através do ânus, né, para poder ver o intestino todo, as pessoas têm um pouco de medo, assim, um pouco de preconceito e tal. Mas, assim, é um exame super, super importante de ser feito, né? Então, a partir dos 50 anos, todo mundo deve fazer esse exame. Porque a partir dos 60 anos, aumenta muito a incidência de câncer de intestino. Esses cânceres costumam ser bastante lentos. Eles começam com uma verruguinha bem pequenininha no intestino e geralmente eles levam em média 10 anos para aparecer. Então existe um protocolo mundial que recomenda que todo mundo, mesmo que você não tenha queixa nenhuma, faça uma colonoscopia a partir dos 50 anos. Tipo um preventivo, igual entendi. Eles fazem anualmente. A partir dos 50 anos... Como uma mamografia é indicado a colonoscopia. Então todo mundo a partir dos 50 anos tem que fazer. Tipo a revisão dos 50 mil. Entendi. Tá? Então é super importante, porque a gente consegue diagnosticar lesões bem pequenas, que a gente consegue tirar facilmente pela colonoscopia, faz ali no mesmo procedimento. E que uma lesão que, se você não fizer agora, isso daqui a alguns anos pode virar um câncer, às vezes já numa fase que você não consegue curar mais. Tratar. Então, super importante fazer a colonoscopia. Tá, tanto homens quanto mulheres. Isso. E esse exame hoje, ele é feito com anestesia. Lá na clínica a gente faz sempre com anestesia. Então a pessoa faz totalmente dormindo, não sente dor nenhuma, não sente desconforto nenhum, chega lá, deita, quando acordou... Já está feito o exame. Isso. Você falou que é indicado a partir dos 50 anos. Isso. E é indicado fazer de quanto em quanto tempo? Depende. Se o exame for normal, você pode repetir a cada 5 a 10 anos. Né? Tá, dependendo dessa variação. Mas em média, assim, no máximo a cada 10 anos, de preferência a cada 5. Se tiver alguma alteração, se tiver algum pólipo, alguma coisa assim, vai depender de que tipo celular. Daí já muda um pouquinho, vai ter que ser individualizado. Caso. Cada caso a gente vai ter que avaliar. Mas assim, se o exame for normal, repete a cada 5 a 10 anos. Tá. Então, dois exames importantes é a endoscopia, no caso de desconforto, sintomas que estejam queimação, incomodando. Desconforto abdominal, má digestão. Vai depender, claro. A gente não pede endoscopia nem colonoscopia para todo mundo, vai depender dos sintomas, mas assim, de maneira geral, vale a pena fazer um exame, principalmente se for uma queixa nova, se tiver acompanhada, por exemplo, de sintomas noturnos, tipo um sintoma, a pessoa acorda de madrugada com esse desconforto, com essa dor, né? Ou está perdendo peso, ou de repente começou a ter uma anemia que nunca teve, ou está tendo algum sangramento, percebeu uma mudança na cor das fezes, que o sangue, quando ele é digerido, ele fica escuro, então as fezes, de repente, mudam, começou a ficar mais escura, parece um piche, assim, mais preta. Também é um sinal de que tem alguma coisa errada, sabe? Isso fala a favor de uma doença mais grave. Certo. Que são indicadores de urgência para fazer endoscopia, assim, tem que fazer daí. Entendi. E a colonoscopia para todo mundo? Todo mundo a partir dos 50. Adorei a revisão dos 50. É a revisão dos 50 mil. A gente não vai esquecer que vai gravar isso, tem que fazer, revisão, né? Dos 50 mil. Agora, se tiver algum caso na família de câncer de intestino, aí você tem que fazer 10 anos antes da idade de diagnóstico desse parente de primeiro grau. Tipo, teve um pai que teve um câncer de intestino aos 45. Então, você vai ter que começar a fazer aos 35. Certo. Então, daí começa mais cedo. É hereditário isso? Tem uma forte incidência em pessoas da mesma família. Tem um componente genético aí. Por isso é importante atender se tiver algum caso na família. Isso. Tá. Carol, eu vou chamar o intervalo. Porque a gente aqui só deu uma pequena explanada sobre um pouquinho da profissão, é gastroenterologista. Todo mundo vulgarmente chama de gastro, é o né? Gastro. Para ficar mais fácil de pronunciar e mais íntimo também. E no próximo intervalo, eu vou fazer muitas perguntas à doutora Caroline Saad Vargas sobre alguns sintomas que podem ser os seus, para descobrir um pouquinho o que é que leva a pessoa a ter refluxo, entre outros. Feito? Tranquilo. Um intervalo rapidinho e a gente já volta.
programa Falando de Saúde está retornando e hoje estamos recebendo aqui nos estúdios da ETV a doutora Caroline Saad Vargas. Carol, vamos começar com sintomas, pode ser? Não sei se é um sintoma ou é uma doença, mas muito se reclama de refluxo. O que é refluxo? Bom, tecnicamente, refluxo é quando volta o conteúdo gástrico para qualquer órgão que seja próximo dele. Tá. Então, quando você fala em refluxo, imediatamente as pessoas lembram de queimação aqui no tórax. Né? Tá. Não chega a ser um vômito, a pessoa não passa mal, não é isso? Não, a queixa de refluxo geralmente é uma queimação assim, retroesternal, nessa região aqui do peito. Certo. Mas metade das pessoas que têm doença do refluxo, que chama doença do refluxo gastroesofágico, metade das pessoas que têm essa doença, eles não vão ter sintomas típicos, que é essa queimação, aquela azia. Às vezes, depois que come, sente, às vezes chega a ter regurgitação, chega a voltar o conteúdo, mesmo às vezes chega até a vomitar. Então, metade dessas pessoas vão ter sintomas atípicos. Por exemplo, rouquidão, pigarro, tosse seca. Que às vezes você imagina que é uma coisa da garganta, né? Vai procurar, às vezes, um otorrino. Ah, eu vivo com uma tossinha, um pigarro, tal, uma rouquidão. Pode ser sintoma de refluxo. Às vezes, até mesmo otite ou sinusite. Ou depois de adulto, nunca teve asma na vida, de repente começa com chiado no peito. Pode ser refluxo também. Então é importante lembrar que não é só a queimação que é um sintoma de refluxo. Tá, mas o que é o refluxo? O alimento não vai, não desce direito nesse sistema? Não, geralmente, por algum motivo, esse líquido do suco gástrico, com ou sem os alimentos, deveriam ficar no estômago. Certo. E ir dali para frente, ir do estômago para o intestino e fazer, seguir o caminho da digestão. Às vezes esse líquido volta. E esse líquido, ele contém ácido, né, do suco gástrico. Às vezes ele contém bilis, que volta às vezes o refluxo do intestino para o estômago e daí do estômago para cima. Então ele pode ter bilis e mais os alimentos. Essas substâncias, elas são irritativas. Que o estômago, ele é preparado para receber esse ácido. Ele tem mecanismos de defesa. O esôfago e esses outros órgãos, eles não são preparados para isso. Então, eles passam a sofrer uma agressão pelo ácido. Né? Ah, então, ele faz uma irritação, uma inflamação na mucosa e faz o que a gente chama de esofagite, que é uma inflamação do esôfago. E pode também fazer faringite, laringite por refluxo. Tá. Então, esse refluxo é uma irritação causada pelo ácido e pelos alimentos também, por exemplo. Se tomou uma Coca-Cola, Coca-Cola também é ácida, vai irritar. Pode dar. Ou qualquer outro alimento que você tenha comido também vai agredir esses órgãos. E não tem idade para aparecer, né? Porque você vê até crianças que apresentam isso. É, mas é que assim, o refluxo de bebê é muito comum. O pessoal, meu neném tem refluxo, né? É um refluxo por uma imaturidade. Porque assim, o trato digestivo, né, o sistema digestório, ele depende de um sincronismo perfeito de todos esses órgãos. Então você come, a língua começa a empurrar esse alimento para o teu esôfago. O esôfago, ele se contrai tipo uma cobrinha. Assim, ele vai se contraindo, empurrando esse bolo alimentar para o estômago. Então, ele sempre vai empurrando o sentido para baixo, né? Ele se contrai, uma válvulazinha aqui do final do esôfago abre, a comida cai no estômago, essa válvula se fecha, o estômago vai se contrair e vai mandando para frente e assim por diante. Tá. Em crianças, esse sincronismo de contrações, ele não está bem maduro ainda, então ele não faz essa sincronia. Então, às vezes a criança mama, cai a comida no esôfago e o esôfago não empurra para frente, aí volta. Volta. Né? Ah, entendi. Não deu tempo de fazer o sistema todo. Ele não tá sincronizado. Então, esse refluxo de nenê, ele passa geralmente até os 6 meses. Todos eles passam em até um ano, né? Porque é quando o sistema digestivo começa ganha a maturidade e sincroniza e aí para de ter refluxo. O refluxo dos adultos já é diferente, já não é por imaturidade. Pode ser por uma falha da motilidade do esôfago, pode ser pela famosa hérnia de hiato, né, que é uma frouxidão ali da válvula que separa o esôfago do estômago, e pode ser por algumas condições que acabam favorecendo o refluxo. Por exemplo, a obesidade. Porque o estômago, ele é molinho. Lembra quando tinha antigamente aquelas guaiacas? Sim, aquelas melecas. O estômago, ele é molengo. Então você bota um monte de conteúdo de uma sacola, por exemplo, e daí você aperta, né? Que seria, né, a obesidade abdominal, comprime esse estômago. Vai voltar para algum lugar, né, esse líquido. É mais fácil voltar para cima do que ir para frente. Tá. Então acontece o refluxo por obesidade,
Na gravidez faz refluxo pelo mesmo motivo, porque está comprimindo o estômago. Então, tem inúmeras condições assim, que podem levar ao refluxo. Né? Tá. Não só pela hérnia, por exemplo. Às vezes, não precisa ter hérnia para fazer refluxo. Tá. Vou aproveitar esse gancho que você falou da famosa hérnia de hiato, é isso que chama, né? Uhum. Isso é uma disfunção que você tem? É uma frouxidão dos pilares ali, dessa válvula que separa o esôfago do estômago. Ela é uma abertura. Essa válvula deveria ficar bem fechadinha. Uhum. Ela abre, passa a comida e fecha. Quando essa válvula está frouxa, ela fica entreaberta. E aí qualquer coisa que aumente um pouco a pressão abdominal, esse líquido volta. Né? E às vezes o próprio estômago ele acaba deslizando e subindo um pouquinho para a região do tórax. O estômago deveria ficar sempre dentro do abdômen. E quando tem essa hérnia, ela fica aberta, então o estômago sobe um pouquinho, desliza para cima e esse deslizamento chama hérnia de hiato. Essa condição, ela favorece muito o refluxo, porque já está entreaberta. É igual você pegar uma garrafa aberta e tombar. Vai voltar mais fácil, né? Mas não é uma condição obrigatória. A pessoa pode ter refluxo sem ter uma hérnia. Certo. Mas ela é muito mais comum as pessoas terem refluxo se tiverem a hérnia. Tá. No caso de ter essa hérnia, tem uma cirurgia para isso? Tem uma cirurgia. Então, assim, não necessariamente todas as pessoas que têm refluxo têm que fazer cirurgia. Certo. A maioria dos casos a gente trata com medicação. Alguns casos que tem essa hérnia muito volumosa, está indicada a cirurgia. Porque aí você puxa de volta o estômago para a posição original dele, que seria no abdômen, e você fecha esses pilarezinhos ali em volta, você remodela essa válvula e deixa, faz ela ficar competente. Faz ela Entendi. Ficar fechadinha. Então, em alguns casos, é cirúrgico, tem que fazer. Voltando um pouquinho ao refluxo, eu já ouvi falar e quero perguntar para você se isso é verdade ou é mito, que as pessoas que são portadoras de refluxo têm que dormir com a cama um pouquinho elevada. É a ideia que eu falei da garrafa. Então, você pega uma garrafa de refrigerante e deixa aberta. Se ela estiver de pé, o líquido não volta. Uhum. Se você deitar, esse líquido volta. Se você deixar ele inclinadinho, ele chega na beiradinha, mas ele mas não sobe. Então, entendi. Uma pessoa que tem refluxo, que, geralmente quem tem uma hérnia, durante a noite é o período em que mais tem sintoma. Porque deitou, volta. Né? Então, você deixando a cabeceira levantada, você faz uma barreira mecânica. E você aumenta a dificuldade para esse líquido voltar. Física, então, melhora, né? Lei da física, Lei da física. Na verdade, tem muita coisa assim das doenças do aparelho digestivo e você consegue resolver com física. Tá. Então, a ideia ajuda, disso sim. Aí é isso. Você diminui o refluxo noturno, que é quando as pessoas acabam tendo mais sintoma e é quando esse refluxo ácido que volta, fica em maior tempo em contato com a mucosa. Uhum. Então, ele ficando mais tempo em contato, ele vai fazer uma agressão maior. Tá. Você falou que tem tratamento através de remédio para refluxo. É um tratamento longo? Tem cura? Como é que é? Depende. Depende qual que é a causa do refluxo. Mas, assim, nos dias de hoje, é muito comum a gente ver as pessoas terem uma alimentação errada, as pessoas estarem acima do peso. Então, mais da metade da população hoje tem sobrepeso ou obesidade. Então, que já é uma condição favorecedora de refluxo. A maioria das pessoas come voando, uma comida super gordurosa, come um sanduíche, um X, qualquer coisa, com batata frita e refrigerante. Então, são alimentos que favorecem muito o refluxo, porque eles são ricos em carboidrato, ricos em gordura, geralmente com bebida gaseificada, tudo isso favorece o refluxo. Então, não adianta eu fazer um tratamento medicamentoso para esse paciente se ele não mudar a dieta. Entendi. Então, existe o tratamento medicamentoso, que geralmente a gente passa dois tipos de medicações, um que vai aumentar a motilidade, aumentando a limpeza desse refluxo, e outra medicação, que geralmente é os parentes aí do omeprazol, que são os inibidores de bomba que a gente fala, que são medicações que vão bloquear a produção de ácido do estômago. Então, esse refluxo ele continua acontecendo, mas ele para de ser agressor. Ele não vai mais ser esse potencial tão agressivo, porque ele não vai mais ser tão ácido. Tá. Agora, existem as medidas comportamentais, que são levantar a cabeceira da cama, perder peso, comer porções menores mais vezes por dia, porque quanto menos o estômago distender, menor entendi. A chance de voltar esse líquido, esse conteúdo. Uhum. Diminuir a ingestão de líquido junto com os alimentos, porque monte de água, monte de líquido, vai voltar mais fácil. Então,
procurar tomar líquido entre as refeições e não junto com as refeições. Diminuir a ingestão de alimentos gordurosos ou com cafeína, porque também relaxam essa válvula. É, diminuir a ingestão de alimentos com gás, porque esse gás tende a voltar e quando ele volta, ele traz junto com ele o líquido. Então, essas, evitar coisas que aumentam a pressão abdominal, tipo, tem algumas profissões em particular que são ruins, tipo dentista, que trabalha, assim, trabalha manicure, né, que fica sempre dobrada. Então, essas profissões acabam tendo uma dificuldade um pouco maior. Mas essa parte comportamental, ela é super importante. Às vezes o pessoal acha que é bobeira. E não é, sabe? É tão importante quanto os remédios. Então, assim, você faz o tratamento. Você cicatriza aquela esofagite, aquela lesão. Mas se a pessoa não mudar os hábitos de vida, assim que você tirar a medicação, ele vai voltar. Então, por isso que é tão difícil. Porque é muito difícil você mudar hábito. Né? Então, essas doenças tendem a ser crônicas ou recorrentes. Tipo, você trata, melhora, volta. Então depende muito se você vai curar ou não da tua participação no tratamento. Se o paciente colaborar para isso. Isso. Tá. Olha, nós estamos conversando aqui com a doutora Caroline Saad Vargas. Falamos muito aqui sobre refluxo, mas existem outras patologias e outras doenças que o aparelho digestivo apresenta. Então, logo depois do intervalo, venho com mais um turbilhão de perguntas. Feito? Tranquilo. É rapidinho. 2 minutinhos e a gente já volta. Estamos retornando e hoje o nosso bate-papo aqui é com a gastro doutora Caroline Saad Vargas. Como a gente já contou aqui no começo do programa, o aparelho digestivo não é só o estômago, embora muitas pessoas pensem. Então eu queria falar com você um pouquinho sobre o fígado, pode ser? Pode. O fígado também pode apresentar várias doenças, várias patologias. E uma que muito se ouve falar e que a gente não entende é o que é a gordura no fígado. Você explica pra gente? É muito comum em empresas fazerem de rotina um exame que chama gama GT. Né? Exame admissional, exame de rotina, assim, nessas grandes empresas, geralmente eles pedem. E aí chegam os pacientes lá no meu consultório e falam assim, pô, me mandaram aqui falando que eu bebo. Porque eu tô com esse exame alterado e esse exame dá em pessoa que bebe. Né? Então, daí a gente vai investigar e, na verdade, a pessoa tem a chamada gordura no fígado. Então, existe uma doença que chama esteatohepatite não alcoólica. Que é isso? É a tal da gordurinha no fígado em pessoas que não bebem. Não tem nada a ver com o álcool. É uma inflamação do fígado causada pela gordura. Isso é uma doença que vocês vão ouvir falar muito ainda, porque é uma doença extremamente relacionada à síndrome plurimetabólica, que é diabetes, pressão alta, excesso de peso, né? Não só obesidade como um todo, mas a obesidade visceral, abdominal, né? Que é a famosa barriguinha. Às vezes a pessoa não é obesa, mas tem uma gordura abdominal. É, a dislipidemia, o colesterol, né? Triglicerídeo. E o sedentarismo. Então, isso é o grande mal desse século, né? É, são as doenças metabólicas relacionadas ao nosso estilo de vida, ao excesso de peso e alimentação ruim, assim, né? Levando a todas as doenças. Essa esteatose, essa hepatite por causa da gordura, seria o componente hepático dessa bagunça toda, dessa doença. É, e isso vai matar muita gente ainda, sabe? Porque é uma coisa nova, que não se dá muita bola. Então é muito comum o pessoal falar assim, eu fiz um ultrassom e tinha gordura no fígado, mas falaram que não é nada. Então, e é assim, grave, é sério. Ela pode ser, né? Você pode ter gordura no fígado e ela pode conviver pacificamente com o teu fígado. Por um grande tempo ou, às vezes, para sempre. Tá. Mas pode ser que, em algum momento, essa gordura passe a brigar com o teu fígado. E aí faz essa esteatohepatite, faz essa hepatite pela gordura. Então, é muito comum a gente imaginar que hepatite é coisa de quem bebe. Né? Existe esse estigma. E, na verdade, isso hoje já não é mais uma verdade. Como cirrose, né? Cirrose é uma doença somente de quem bebe. Pelo contrário, assim, tem muitas outras coisas que levam a cirrose. Inclusive, essa hepatite por causa da gordura, se não tratada, também pode evoluir para cirrose. Então, é importante o tratamento disso. Né? E o tratamento ali não vai ser só comigo, não vai ser só com o gastro, vai ser multidisciplinar. Vai ser tratar junto com o cardiologista a pressão alta, tratar com o endócrino a parte do diabetes, a parte do colesterol. Entendi. Sabe? Então, tem que tratar todos os fatores juntos. Isso, o tratamento, na verdade, dessa condição do fígado é o tratamento dessas condições associadas.
Entende? Então, ver como que tudo se interliga, né? Às vezes a gente pensa que são coisas separadas, mas na verdade está tudo... Interligado. Tudo interligado. E o exame que detecta essa gordura no fígado é o... Para você ver a gordura, é o ultrassom. Tá. Mas, frequentemente, quando o fígado está brigando com a gordura, ele faz aumento dessa gama GT, desse exame de laboratório, exame de sangue. Geralmente o pessoal pede de rotina, assim, exames de check-up, empresas e tal. Geralmente Entendi. O pessoal pede. E fígado dói, não dói, Carol? Não necessariamente. Não? Porque a gente escuta as pessoas falarem, né? Ai, comi não sei o quê, me atacou o fígado, tô com dor. Então, geralmente, quando o pessoal fala assim, eu comi um negócio que não me caiu bem, atacou meu fígado. É esse errado. Atacar o fígado, geralmente não é o fígado, geralmente é o estômago. Tá. Né? O fígado, ele raramente dói, assim. Uhum. Porque o fígado, ele não tem terminação nervosa. Assim, o que dói é a cápsula dele. Então, coisas que distendem a cápsula, doem. Uhum. Mas, geralmente, o fígado não dói, sabe? No caso dessa da gordura do fígado, o paciente pode ter um desconforto, assim, nessa região do abdômen. Mas ele não costuma ter dor. Esse negócio de, comi coisa muito gordurosa, atacou o fígado, geralmente... É estômago ou refluxo, né? Gastrite ou refluxo. Não é o fígado. Não é o fígado. O coitado do fígado leva a culpa. Leva viu? A culpa. Outra coisa que a gente ouve muito falar é sobre os tratamentos caseiros, né? Os paliativos, os famosos chá de boldro, chá disso, chá daquilo, para que as pessoas tenham um alívio desse mal-estar. Isso é bom ou não? Também depende. Porque tem muito remédio caseiro que funciona. Tem muitos medicamentos à base de ervas que são extremamente bons, assim, que funcionam realmente. Tem um remédio, por exemplo, para aliviar a cólica intestinal, que é feito de menta, extrato de menta. E ele é um analgésico potente para dores, cólicas intestinais e tal. Então, ele funciona, né? Então, você... A gente escuta o pessoal mais antigo falar, toma um chazinho, não sei o quê. Às vezes funciona, mas às vezes não. É, no interior o pessoal tem mania de tomar essas garrafadas, que é um monte de erva, é mais álcool. Então isso perigoso. Não pode. Às vezes dá para criança, não pode, tem álcool. Né? Então... O chá pode ser como um preventivo, então, não como um tratamento. É, assim, mal não vai fazer, né? É uma bebida que não tem açúcar, não tem... Entendi. Conservante, não tem sal, então, né, não vai fazer mal. E ele pode dar um certo alívio, mas para dizer que isso vai tratar alguma coisa, eu já acho difícil. Não, eu te perguntei do boldo, porque quando a gente fala em fígado, as pessoas têm isso, não tem? É, tem. É, passa um final de semana, exagera um pouquinho, toma uma bebida a mais, no dia seguinte toma chá de boldo. Toma um chá de boldo, Mas não... Não adianta. Não vai tratar o fígado. É melhor evitar o abuso antes. Porque não vai dar certo. Bom, antes da gente falar de uma outra cirurgia que eu quero te perguntar, algumas pessoas pediram para que eu fizesse algumas perguntas sobre o intestino, tá. Que também faz parte do aparelho digestivo ou do sistema digestório. Agora eu aprendi as duas formas corretas. Por que as mulheres têm tanto sofrem tanto com o famoso intestino preso, Carol? Olha, eu sempre brinco, mas eu acho que é verdade. É culpa das mães. Ah, é? Por quê? Porque assim... Culturalmente, quando você tem uma filha, você fala assim, filhinha, você não pode ir no banheiro fora de casa. Então as mulheres têm uma coisa assim que elas travam em ir no banheiro fora de casa. Qual que é o problema disso? O nosso intestino, principalmente o reto, né, que é o finalzinho do intestino, ele tem terminações que são sensíveis à pressão. Então assim, quando distende o reto, manda o sinal de, opa, preciso ir no banheiro. Quando você sente isso, você vai no banheiro e alivia o intestino. Se você não vai no banheiro, ele fica mais distendido, porque continua chegando fezes, vai distendendo. Então, daqui a pouco, esse reto, ele perde esse estímulo de, opa, encheu. Porque ele não avisa mais. Porque você nunca vai, então ele vai distendendo, vai distendendo, ele perde essa capacidade de perceber que encheu. E aí a pessoa passa a ficar constipada. Então eu brinco que é culpa da mãe, porque fala, não vai no banheiro. Então a pessoa, na verdade, ela segura a vontade, né? Espera estar num lugar que ela se sinta à vontade para ir no banheiro. Então, acaba inibindo esse reflexo. Os homens já eles não têm muito... porque mulher tem vergonha de ir no banheiro, tipo, um banheiro que vai ter mais gente, porque faz barulho, porque tem cheiro, não sei o quê. Então as mulheres têm essa inibição. Então acaba perdendo esse estímulo na hora que dá a vontade.
Os homens tendem a ir no banheiro quando são tem mais vontade. Tranquilos. Uhum. Então, essa questão de mulher ser mais constipada tem muito a ver com essa parte emocional, assim, de inibir o reflexo. Tá. E aí você passa a desenvolver uma doença, mas por você inibir o reflexo. O bom disso é que você pode reeducar o teu intestino, você pode ensinar ele de novo a funcionar direitinho. Mas também tem muito a ver com alimentação. Tá. Então, assim, a alimentação ocidental, ela é uma alimentação com uma baixa quantidade de fibra. Uhum. A gente precisa de fibra para formar o bolo fecal. Então, alimentos, por exemplo, fast foods em geral, ricos em carboidratos, eles são quase totalmente absorvidos. Sobra pouco resíduo. Uhum. Então, as fezes são pequenas, pequenininhas, pouco calibre. Certo. Não distende o reto. Então, leva dias para fazer aquele estímulo, entendeu? Uhum. Então, se você tiver uma alimentação com bastante fruta, bastante salada, verdura, que são alimentos que o corpo da gente não consegue absorver totalmente por causa da fibra, então sobra bastante lixo, uhum, que vão formar as fezes. Então, alimentos com bastante fibra vão estimular o intestino a fazer ele funcionar mais regularmente. Entendi. E as fibras, elas funcionam à base de água. Não adianta só ingerir fibra. Então, só a fibra, só a água não resolve. Então, tem que comer bastante fibra e tem que tomar bastante líquido. Certo. Para que se forme um bolo fecal que seja mais, de maior volume e que, uhum, seja macio, para que você não tenha dor na hora de ir no banheiro. Para não se machucar. Para não se machucar. E também atividade física. Porque quanto mais parado você fica, o teu intestino também fica mais parado. Então, tratamento para constipação. Alguma atividade física leve, mesmo, uhum, uma caminhada. Ingestão de bastante fibra, tomar bastante água e não segurar na hora que der a vontade e ir no banheiro. Ir no banheiro. Ir no banheiro. Mesmo que não esteja na sua própria mesmo casa. Mesmo que não esteja em casa. Desobedeça a mãe. Desobedeça a mãe. Carol, quanto tempo é considerado normal uma mulher ficar sem ir ao banheiro? Não só para mulher, uhum, vale para todo mundo. É normal você ir no banheiro até 3 vezes por dia ou até 1 vez a cada 3 dias. Então, até 3 dias é normal. Desde que você não tenha dificuldade para ir no banheiro, que as fezes não sejam muito calibrosas, que isso não exija muita força. Então, na verdade, a pessoa pode ir no banheiro a cada 3 dias, mas desde que isso não seja uma coisa desconfortável ou, uhum, dolorosa. Né? Tem pessoas que evacuam normalmente a cada 2, 3 dias e não tem desconforto nenhum. Certo. Agora, tem pessoas que evacuam todos os dias e que falam, olha, eu tenho que fazer muita força, tenho que fazer muito esforço, me dói, sangra. Então, essa pessoa, apesar de ir no banheiro todo dia, ela é constipada. Ela sofre. Uhum. E aí tem tratamento para isso? Tem tratamento. Não também. Só com alimentação, ela pode ingerir algumas coisas que não ajudem? Não só com alimento. Né? A principal coisa é começar a melhorar a dieta. Uhum. Porque as pessoas, às vezes, falam, ah, mas eu como salada. Mas come, tipo, 2 folhinhas de alface. Entendi. É muito pouco. Então, uhum, aumentar a ingestão de fibra é importante. Mas existem medicamentos, desde medicamentos para suplementar essa quantidade de fibra, até medicamentos que vão atuar especificamente na motilidade do, uhum, do intestino, ajudando ele a se contrair mais. Até alimentos medicamentos laxantes que vão ter um efeito aí catártico mesmo, que, uhum, é para empurrar para ir embora. Essas fezes. Mas já que você falou em laxante, não tem esse perigo do organismo viciar com laxante? A pessoa só ir ao banheiro se ela ingerir o laxante? É, mas os laxantes, eles não devem ser usados de maneira contínua. Né? Uhum. Os laxantes mesmo, eles devem ser usados em alguns casos pontuais. Assim. Então, o ideal é que você consiga fazer uma alimentação balanceada, faça todas essas medidas que eu comentei agora há pouco, uhum, e que use o laxante em casos especiais. Né? Tipo, tá, ah, fiquei, sei lá, 4, 5 dias sem o banheiro, aí toma um laxante. Uhum. Mas que não fazer isso uma medicação contínua. Não pode ser um contínua. Hábito. Se tiver necessidade de usar uma medicação contínua, eu recomendo fortemente que tenha um acompanhamento médico. Tá. Porque tem alguns laxantes que não podem ser usados continuamente. Então, é comum o pessoal tomar esses chá de sene, essas coisas assim. Uhum. Esses medicamentos não devem ser usados de maneira contínua. Porque eles podem, a longo prazo, piorar ainda mais a constipação. Porque pode fazer uma alteração no intestino, que é mais complicado, uhum, para explicar, mas que a longo prazo vai até piorar essa constipação. Tá. Então, mesmo em caso de intestino preso, é importante buscar o auxílio de um médico para que ele recomende o que fazer corretamente. Isso, porque hoje tem várias medicações, uhum, o seu médico vai poder indicar o melhor medicamento para o seu caso, né?
Sempre individualizado. Tá, porque cada caso é um caso. Não adianta o amigo, o remédio que a amiga toma, nem sempre vai ser o que você deve tomar. Não, porque tem um monte de coisa que pode levar intestino preso. Entende? Até um câncer de intestino pode causar intestino preso. Então, essa similaridade de sintomas, as doenças graves, elas têm sintomas muito parecidos com as doenças banais. Entendi. Então, às vezes, as pessoas confundem, achando que é uma coisa totalmente benigna, e não é. Uhum. Mas aí você, consultando com o médico, fazendo uma história bem feitinha, ele vai conseguir diferenciar esses sintomas, né? Tem algumas características, assim, que a gente consegue ir para um lado ou para outro e vai pedir os exames ou vai fazer o tratamento específico para cada caso. Entendi. Para poder atender. Para poder. E tratar corretamente especificamente cada um. O que está causando essa. Ok. Olha, nós vamos para o último intervalo do programa de hoje. E no próximo bloco, eu vou perguntar aqui para a doutora Caroline sobre um balão intragástrico. Talvez seja a solução para perder peso. 2 minutos e a gente já volta. Estamos retornando com o nosso bate-papo hoje com a gastro doutora Caroline Saad Vargas. E agora esse bloco, apesar de curto, nós vamos dar uma pincelada sobre o que é o balão intragástrico, tá certo? Isso. O que que é isso? O balão intragástrico é o que o nome fala, é um balão que a gente coloca dentro do estômago. Ele funciona como uma alternativa à cirurgia bariátrica. Uhum. Né? Mais uma ferramenta que a gente tem para o tratamento da obesidade. Tá. Vantagens do balão. Uhum. Né? A vantagem é que ele é uma medida temporária. A gente coloca esse balão e ele fica no estômago por 6 meses. Tá, vamos começar. Coloca por onde? A gente coloca ele por endoscopia, passa ele vazio, pela boca. Sem corte, sem nada. Sem nada, coloca ele lá no estômago e a gente enche ele com água. Tá. Então ele vai ficar com volume de 600 ml. Esse balão ele vai ficar distendido e ele vai ficar dentro do estômago. Como que ele faz a pessoa emagrecer? Uhum. Imagina você, aquele dia que você vai comer uma feijoada, você come muito. Certo. Você fica com aquela sensação de empachamento, tipo, super cheio. Sei. Você vai ficar com essa sensação o tempo todo. Então ele te dá a sensação de estômago cheio, porque ele realmente está ocupando preenchendo o teu estômago. Ele enche o teu estômago. Então ele tem uma ação mecânica ali. Né? Se você quiser comer muito, você não vai conseguir comer muito porque não cabe. Uhum. Né? Então, ele faz você emagrecer porque ele te faz uma reeducação alimentar na marra. Entendi. Né? Que você não consegue comer. Tá. Então, você vai ter que, principalmente na primeira semana, você vai passar muito mal. Assim, isso é uma coisa bem importante que as pessoas tenham essa noção. Porque às vezes a pessoa chega no consultório achando que o balão é mágico, que de um dia para o outro ela vai ficar magra sem nenhum... Né? Sem nenhum sintoma de nada diferente. Então assim, o balão funciona, é super bom, é uma alternativa excelente para a cirurgia por ser temporário. Então ele não vai te deixar nenhuma sequela. A gente depois de 6 meses tira esse balão pela mesma endoscopia. Tá. Né? Então sem nenhum corte, sem nada. E não vai ter nenhuma consequência a longo prazo. Porque a cirurgia, ela é uma cirurgia mutilante. Ela tira... uma grande parte do estômago e do intestino. Uhum. E tem muitas complicações a longo prazo, né? Ela é uma boa alternativa, mas para casos bem selecionados, né? Aqueles pacientes com obesidade mórbida, com comorbidades graves, tipo hipertensão de difícil controle, diabetes grave e tal. Mas tem alguns pacientes que não se encaixam nos critérios da cirurgia, mas que também não conseguem perder peso com as medidas habituais. Tá. Então, nesses casos, o balão é perfeito. Mas então o balão não precisa ser só para obesidade mórbida, por exemplo? Não. Uma pessoa que está muito acima do peso e não consegue fazer uma dieta pode optar pelo balão? Pode optar pelo balão. Tá. Só que assim, é uma coisa bem importante que as pessoas procurem colocar o balão com um médico que esteja habilitado, que seja habituado a fazer esse procedimento, porque apesar de parecer bem simples, vai lá e põe o balão e tira. Não é um procedimento complexo, existe risco de ter alguma complicação, principalmente na retirada, porque quando a gente põe ele bem fechadinho, e a retirada, ele sai, a gente esvazia ele, mas ele sai como se fosse uma bola murcha, assim. Então ele pode ter algumas complicações, pode perfurar o esôfago, então é importante que faça sempre uma pessoa bem habilitada, numa clínica, um hospital que tenha uma estrutura aí com anestesista e tal. E é importante que esse balão seja feito com um médico que tem uma equipe por trás. Então,
da mesma maneira que a cirurgia bariátrica, esse paciente precisa ser acompanhado por um nutricionista, por um psicólogo, porque é engraçado, as pessoas vão lá e arrancam o estômago. E a culpa não é do estômago, a obesidade é na cabeça. Uhum. Né, eu sempre falo assim, o paciente obeso, mesmo que ele perca peso, ele continua obeso, é igual o ex-alcoólatra, não existe. Uhum. Ele é um alcoólatra em remissão. Mas se um dia ele voltar a beber, ele volta a beber do mesmo jeito. O paciente obeso é a mesma coisa, ele perde peso, mas ele tem um prazer assim, com a comida que é diferente de uma pessoa magra. Uhum. Ele tem um prazer assim, absurdo em comer, uma necessidade de comer. Então, o problema é na cabeça. Né? Então, você tem que trabalhar muito isso. Então, esse paciente precisa ser um nutricionista, um psicólogo, às vezes um psiquiatra, às vezes é preciso... Uhum. uma medicação para controlar a ansiedade, essas pessoas geralmente são bastante ansiosas. Um endocrinologista, porque geralmente essa pessoa já tem aí hipertensão, algum problema relacionado à própria obesidade. E, de preferência, um personal ou um educador físico, né? Para dar um suporte aí também no exercício, porque você vai pôr o balão, esse balão vai fazer você perder peso e manter esse peso por 6 meses. Depois que você tira o balão, a pessoa vai ter que manter essa reeducação alimentar sozinha. Uhum. Então é importante que ela esteja... Ela troque inserida, o hábito de comer que ela esteja empenhada em mudar esse hábito. Ela vai ter 6 meses para mudar o hábito. Entendi. Entende? Então as vantagens são essas. Vantagem é um período curto, período 6 meses curto, é rápido. Indolor, pelo que você falou, para colocar. Ele não é tão indolor assim. A colocação é indolor, mas certo. A primeira semana é bem difícil. Uhum. É bastante desconfortável, porque é o aquela sensação cheio que você acabou de vir da feijoada, tá. Né? Então, assim, ai meu Deus, eu comi demais, uhum. eu vou vomitar, é aquela sensação que você fica. Tá. E realmente, nos primeiros dias, tem pacientes que vomitam muito, que passam muito mal, e que às vezes falam assim, ai, não vou aguentar, eu quero que tire. Uhum. Então, assim, a pessoa tem que estar preparada para essa primeira semana, que geralmente é bastante desconfortável. Tá. Depois disso, a pessoa se adapta uhum. e vai tranquilo. O estômago se acomoda com aquele ela balão. Vai acostumar. E vai passar os outros, o resto dos 5 meses e 3 semanas tranquilo. Mas a primeira semana é bastante desconfortável. Mas assim, é um método temporário uhum. que não vai deixar nenhuma sequela. Ele não é não arranca nenhum pedaço. Uhum. Continua tudo funcionando como deveria. Né, a vantagem é essa. E ele tem uma perda de peso bastante próxima com a da cirurgia. Quanto, média, mais ou menos? De 10 a 20% da massa corpórea. É bastante. É bastante. Uhum. Só que assim, essa perda de peso depende muito da do pessoa. Paciente. Uhum. Né? Depende do empenho dele, né, em fazer todo esse acompanhamento uhum. e tá determinado realmente a perder peso. É igual o paciente que quer parar uhum. de fumar. Certo. Ele tem que estar determinado a parar tem de fumar, que querer, senão vai parar. Senão não consegue. É. Porque é difícil, né? Mudar tem idade? É difícil. Tem uma idade mínima para colocar esse balão? Não tem. Assim, a gente coloca balão até em adolescentes, né? Mas, uhum. e pode ser colocado até em pessoas mais velhas. Mas a indicação, na verdade, é clínica, né? Uhum. Excesso de peso, dificuldade de perder peso. E as contraindicações são muito, muito poucas, assim. O quê? Quem não pode? Tem alguém que não pode colocar o balão, Carol? Assim, já tenha feito uma cirurgia abdominal, gástrica, né? Que tenha... cicatrizes, uhum. A contraindicação mesmo é essa, assim, tipo, alguma cirurgia muito, muito grave ou pacientes que tenham condições clínicas, tipo um estado clínico muito grave, assim, uhum. que não permita, por exemplo, que ele fique vomitando uma semana, uhum. Algumas doenças graves, mas é muito difícil, sabe? Não tem, assim, nenhuma contraindicação, assim, absoluta, fora então. Essa, assim, uhum. a cirurgia. Também é colocada no consultório? O balão? Mas assim, precisa de um ambiente semicrítico, assim, então você precisa, esse balão a gente coloca em 2 médicos, então um fica fazendo a endoscopia enquanto o outro faz a inserção do balão mesmo uhum. e o posicionamento dele, um anestesista que vai ficar cuidando, monitorando o paciente durante todo esse procedimento, que é um procedimento um pouco mais demorado do que uma endoscopia, porque até você encher uhum. o balão isso demora um pouco e a retirada é um pouco mais demorada ainda, então... precisa de pelo menos 2 funcionários, então uhum. é um ambiente, não é só uma endoscopia, assim, você certo. Precisa de uma estrutura um pouco maior, assim, a gente faz sempre com o paciente totalmente monitorado, vendo a pressão, a oximetria, uhum. um acompanhamento da equipe. É, um acompanhamento bem intensivo ali tá. durante esse procedimento. Esse balão é somente particular? Ou hoje as pessoas conseguem através de plano ainda, de saúde? Os planos de saúde ainda não cobrem, por ser um tratamento mais novo, né, uhum. é possível que no futuro...
Eles façam aí a conta e vão ver que é mais barato pagar o balão do que pagar a cirurgia. É, porque hoje você vê, né, cirurgia bariátrica... A cirurgia bariátrica é feita por plano de saúde quando entra naquelas indicações, naqueles critérios. Mas o balão, um dia ele vai entrar. Ele ainda não entrou por ser um tratamento novo aí. É que antigamente os balões eram... tinha muita complicação com o balão. Hoje o balão mudou, assim, o material é totalmente silicone, é o mesmo material que usa para fazer prótese de mama. Então não acontece mais ele estourar e tal. Não tem perigo. É um procedimento bastante seguro, lógico. Existem alguns riscos, igual eu falei, na retirada do balão principalmente. Mas quando feitos por um profissional habilitado e com um bom treinamento nisso, esses riscos... ficam muito minimizados, né? Qualquer procedimento que a gente for fazer, for tirar uma encravada, tem um risco, né? Tem que ter um acompanhamento com um especialista na área, né? Se você pegar uma pessoa habilitada... Entendi. Né? Esses riscos são muito diminuídos. Olha, eu vou prometer aqui para os nossos telespectadores que eu vou lhe incomodar mais uma vez para que você venha e a gente fale... mais específico sobre isso, pode ser? Pode, porque é um assunto que dá. Hoje a gente tem bastante pano para manga. Nós demos aqui só uma pincelada que é uma alternativa, sim, para quem não consegue emagrecer, desde que seja feito através de um especialista, pode até ser num consultório, mas como a doutora Caroline falou, que tenha toda essa equipe médica para acompanhar, porque é um procedimento simples, porém de risco. Tudo é risco, né? É um procedimento bem técnico, né? Ele precisa de um... não é qualquer um que vai chegar e vai fazer um procedimento desse e vai ter sucesso. Não dá para banalizar esse tipo de tratamento. É importante buscar sempre um especialista. Isso. Né? Olha, eu adorei nosso bate-papo. Gostei. Eu quero agradecer bastante. Aqui a doutora Caroline Saad Vargas. Ela atende na Inovare. Você lembra o telefone de cor? Não. 3026-2630. Está no seu vídeo. E fica me devendo mais uma vinda, feito, para a gente falar especificamente sobre o balão intragástrico. O dia que precisar, é só me avisar. Tá bom. Obrigada, foi um prazer te receber. Prazer é meu. E eu tenho certeza que você de casa conseguiu esclarecer pelo menos um pouquinho das dúvidas do aparelho digestivo ou do sistema digestório. Ambas as partes estão corretas. Sim. Agora eu aprendi. Obrigada, viu, Carol? De nada. Bom, eu tenho que terminar o programa, claro, agradecendo a equipe da ETV que faz esse programa acontecer, agradecendo ao Armazém do Marceneiro e a Ideato Acrílicos, que decora o nosso estúdio, a Mari Flor, que gentilmente manda um vaso para ficar lindo aqui o nosso estúdio, ó, colorido, fica bonito, né, Carol? Fica bem bonitinho. E principalmente a sua audiência. Olha, obrigado por permitir que eu entre aí na sua casa, levando um pouquinho mais de informação, um pouquinho mais de consultas. Eu tenho escutado muito das pessoas que assistem o nosso programa dizendo que é tão bom ver a consulta pela TV, ó. Então, ainda bem que temos excelentes profissionais que abrem mão do seu tempo e vêm aqui esclarecer as nossas dúvidas. E você está convidado a acompanhar mais um pouquinho de Falando de Saúde através da nossa fanpage no Facebook ou toda terça aqui às 8 horas. Agradeço muito sua audiência, fiquem todos com Deus, até semana que vem, saúde e paz. Tchau, tchau.